Mossoró já sabe em quem vai votar. Uma mulher honesta pra governar. O povo pediu. Aperta o 11, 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 aperta o 11. Aperta o 11, aperta o 11, aperta o 11, aperta o 11, aperta o 11. Ele votar, ela votar, Mossoró já decidiu. Minha prefeita é Rosa, essa sim é competente, viu? Mossoró já decidiu. Minha prefeita é Rosa, essa sim é competente, viu? Aperta o 11, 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 aperta o 11. Aperta o 11, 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 aperta o 11. Aperta o 11, aperta o